Fala aí, pessoal do vlog do Serralheiro. Olha aí, ó. A máquina tá aí de novo na oficina. E agora vamos mexer aí na homocinética, o nome. Trocar as duas, o pazinho. Vamos acabar com esse barulho aí. Porque não dá pra pegar a viagem pro Nordeste com um carro fazendo barulho, não. Então, vamos trocar as duas logo. O barulho tava de um lado só, mas eu vou trocar as duas. Agora o rapaz vai levantar aí no elevador aí agora. Olha aqui, rapaz. Esse aqui é um torno. Foi aonde eu coloquei a roda minha no torno para desempenar. E aí tá um mecânico aí. O cara é bruto. Show de bola, pessoal. Celtinha aí vai enfrentar 4.500 km para o Nordeste. Tem que deixar o bichinho alinhado no ponto, pessoal. Mecânica é do bom. Ah, ouro. Na hora que mexe aí, não interfere no alinhamento, não? Falei pra você, na hora que eu terminar. Não, então se eu tivesse feito em outra pessoa... Aí você já tem a garantia de alinhamento. Não, assim, se eu tivesse feito em outro lugar, e assim, ele ia desalinhar, não ia? Isso, provavelmente sim. Ah, Isso que eu falei pro senhor. foi por isso que era bom fazer aqui, Traz né? aqui que eu faço. E dá a garantia do alinhamento. Já faço a garantia do alinhamento. Ah, então beleza. Já fiz esse preocupado. Uhum. Rapaz, que ficou bom o alinhamento, hein? O bichinho tá o volantinho tá retinho, igualmente um... Minha lentezinha não acendeu. É 3D, né, o de vocês, né? É, isso aí é só o ouro. Pô. O carrinho ficou filé mesmo. E eu esqueci de falar pra você que esse estralo aí já tava há muito tempo, sabe? Aí eu esqueci. Eu pensei que era esse coxinho, sabe? Não, não é não. Não era não. Aí é ela, né? Essa bicha aí? Ah. Olha aí, galera, a bichona aqui, ó. Vai sair agora. Eu acho que o do lado de lá é que tá pior ainda. Mas o lado de cá também ela tá ruim, porque de vez em quando eu vi barulho também pra cá, ó. Dois lados, né? Dois lados, mas o de lá parece que estrala mais. O kit já vem com esse negocinho aqui, né? Já, coisa aqui. Já coisa. Braçadeira, trava. Ah, vem kit. Né? Rapaz, eu tava vendo um vídeo no YouTube. O cara falou que isso daí, se der problema, a tração do carro perde. É foda. Olha aí, pessoal. A homocinética. Isso aqui a gente tem que ter cuidado, porque se der problema na estrada, o carro fica sem tração. Aí, do lado de cá também a gente vai trocar o pazinho. Olha aí, pessoal. Essa daqui é a homocinética. Olha a bichona aí, ó. Essa bicha aqui que tá fazendo barulho aí, ó. Também o carro já tem uns 17 anos, 18 anos, nunca foi trocada. Eu acho que é aquelas esferinhas que tá ali estragada. Isso aí. Pessoal, essa daqui do lado de cá que tá com mais barulho
Ele disse que vai ter que trocar, além da homocinética, vai ter que trocar também a coifa do bolachão. Tá rasgado aqui, ó. Tá meio escuro, não dá pra ver. É diferente isso daí. Esse dá uma luz aí. Achei bem fechadinho, velho. É ruim pra tirar, né? Essa luz é no relógio. É, esse relógio aqui. Rapaz, esse relógio aí é importante. A luz fica no... É aquele Smart Watch que fala. Pois é. Esse relógio aqui, ele mede até a pressão da gente, Esse é top, hein? batimento cardíaco da gente, tudo. Esse é top demais. É, Rapaz, travinha desse aqui. Vou soltar ela. aí pessoal, vocês pensam que a vida de mecânico é fácil? Fácil não. O mocinete aí tá dando um trabalho aí pra tirar. Essa é só um anelzinho que tem aí dentro dela aí. Só trava. Uma travinha, velho. Enjoada, que tem que tirar com a ponta do alicate aí. É por isso que tem uns mecânicos que ficam com raiva logo e me mandam a marreta. Rapaz. É brincadeira não. Manda a marreta pra cima, né? E aqui, ó, sobrou isso aqui também pra trocar. Ó. Essa coifa. Toda rasgada aqui. Faz parte. Período de chuva só sobra aí. É seca. Período de chuva só dá elas. Aí, quem não sabe não entra não, filho. O cara é violento. Precisa de porrada mesmo. Esse não é precisou de porrada. Outra coisa que eu tenho pra fazer aqui ainda. Tanta gente que depende de mim. E essas aí, agora aguenta mais 20 anos aí? 20 anos não, uns 15 anos. 20 eu não sei, não. Mais uns 15, né? Essa daqui aguentou 17, né? 18. Sabe o que é? Ah, Falar a real. Essas peças de hoje não valem nada. é. Tudo isso é de Sempre a original do carro sempre vai ser aguenta melhor. mais, né? Aí quando troca é difícil, né? Quis pegar uma mesmo que dura mesmo. Igual a original é difícil, né? Igual o original é difícil. Mas a gente torce pra que É. seja positivo, né? Torce pra que... Dura. Aí pessoal, homocinética da Perfect. Vamos ver aí. Acredito que seja boa, né? Eu não conheço, não nada. Aí vem isso aqui também. Perfect. Isso aqui acho que é a graxa, né? É, a graxa tá junto ao homocinética.
Olha aí, pessoal, a mocinete é isso aqui, ó. Aí, ó, dentro da roda aí, perfeitinha, novinha, zerada. Essa aqui já tá no lugar já, ó. Zerada. Ó, ela aqui, ó. Ela entra dentro da roda e sai aqui.